Bom, pessoal, vamos finalizar agora essa parte aqui dos rolamentos do comando que foi substituído, né? A gente levou na prensa, sacou um por vez, sacamos a engrenagem aqui, ó, suporte da engrenagem, fiz uma marquinha de referência nele para não sair do ponto, instalei o rolamento novo, sem folga, justinho, os dois, o menor e o maior. Esse é o Honda, né, o maior. Consegui achar o original na medida 6203. E esse é número 6000, Nash, fabricante da Honda também. A gente fez a substituição dos dois rolamentos do comando. Agora sim, vamos tentar fazer um vídeo aqui sem barulho, né? Porque nós estamos na avenida, então tá difícil. Não tem área reservada para gravar vídeo, uma cabine. Mas dá para perceber que mudou muito, hein? Vou encostar o celular aqui no cabeçote só para vocês terem noção. Perfeito. Eliminou a folga, ó. Lateral não tem folga, nem pra cima nem pra baixo. Justinho. Mais um problema solucionado aí, ó. Cabeçotinho dá 160. Agora vai rodar liso. Valeu, pessoal.